Olá, estamos de volta com o Ciência e Existência e no programa de hoje falamos da pesquisa sobre protofeminismo que rendeu um prêmio internacional para a estudante Yasmin Pontes, da UFRJ. Yasmin, a bolsa, né, para ir para o Canadá veio a partir do prêmio. Como é que foi essa premiação e como é que foi a sua estadia lá no Canadá? O prêmio aconteceu porque eu comecei a pesquisar em The Floresta. Aí, como eu te disse, eu comecei a procurar informações sobre ela e eu tenho um arquivo com o nome dela. Eu fui fazendo essa pesquisa primária mesmo em relação à vida dela, ao trabalho dela. Encontrei coisas que ninguém tinha como... porque eu passava dias olhando jornais no século XIX e aí... Naquelas maquininhas assim? Fapeg, ainda são como... aquelas maquininhas que você vai rodando o jornal assim? Na Biblioteca Nacional? Não, agora... Agora tudo online, agora, né? Agora é tudo online. Ah, tá. Eu cheguei a fazer pesquisa naquelas mim, maquininhas. Porque quando hackearam o site da Biblioteca Nacional, acabou pesquisa, né? Enfim, fiquei bons tempos sem pesquisa. Daí comecei a minha iniciação científica como bolsista da FAPERJ, e aí foi quando a minha orientadora, a professora Natasha, me indicou para o Prêmio MITATS, em parceria com a professora Lisa Shapiro, do Stands New Narrative, que é um projeto que tem lá no Canadá, que também tem esse objetivo de resgatar filósofos que foram marginalizados na história da filosofia. E aí eu ganhei o MITACS, o Global Link Research Award, e fui para o Canadá. E aí, como é que foi lá, tua estadia, você ficou quanto tempo, o que que você conseguiu produzir lá, como é que foi? Então, fiquei lá 3 meses e eu assisti a aula da Lisa Shapiro durante esse tempo, que era uma aula sobre filosofia do século XVII e sobre esses textos que as mulheres escreveram no século XVII. Então, eu li gente que eu nunca tinha lido, eu li Descartes, eu nunca tinha lido, porque é minha área da letras, então foi uma mudança, assim. Foi um desafio, assim, porque, bom, não é minha área, sabe? Então, foi sair de uma bolha e cair de cabeça em uma coisa totalmente diferente, assim. E foi um projeto maravilhoso. A gente está junto com a Lina Shapiro, New Narrative, fazendo um verbete para a Floresta no site da Duke, no projeto da Duke, que é o Project Vox, que também resgata mulheres que fizeram filosofia, mas foram esquecidas. Então, o objetivo assim, principal foi esse, né? Criar esse verbete. E aí, o objetivo era sair já de lá com o rascunho pronto, esse verbete. E deu certo? Tá funcionando? Tá, deu certo, tá funcionando. Temos o rascunho. E como é que você acha que essa experiência, vai contribuir aí para tua carreira, para o teu futuro? Vai contribuir porque, assim, como eu ganhei o Global Link Research Awards, eu tenho a oportunidade de voltar pela Mitacs também para fazer uma pós-graduação, né? Fazer um mestrado. Então, acho que vai contribuir nesse sentido de eu conseguir seguir uma carreira acadêmica, se eu quiser, internacionalmente. Muito bacana. E você tem vontade de repente voltar para Tenho, lá claro. ou de ir para outro país? Não, acho que agora eu voltaria para lá, acho que outro país ainda não. Qual cidade que você Foi um ficou? choque cultural muito grande. Em Vancouver. Vancouver. E você gostou? Sim, Isso. foi Então, muito. no início foi muito difícil, foi um choque cultural muito grande. Eu nunca, sei lá, tinha saído do Brasil, sabe? Então, eu andei de avião pela primeira vez esse ano. Então, assim. Tudo Foi um novidade, desafio. tudo. Foi um choque, assim, no mercado, era difícil, sabe? Mas.
Mas foi, eu acho que algo muito necessário para minha formação, assim, tanto acadêmica quanto pessoal mesmo, sabe? De viver Entendi. sozinha, de morar sozinha, de me virar sozinha, e é isso. Você ficou em alojamento de estudante, em casa de É, família? eu fiquei na universidade mesmo, porque eu dividi a casa que tinha na universidade com outras três pessoas. Entendi. É, Natasha, qual é a importância de um estudante brasileiro ter essa experiência, né? É tão rica que a Yasmin pode ter. Assim, fazer pesquisa, como estava dizendo, né, exige cooperação. E cooperação internacional faz com que a pesquisa que a gente produza esteja alinhada com o que está, com o limite do conhecimento, né, com o avanço do conhecimento, com o que é de última geração, com o que está sendo pensado hoje, o que é. Então, assim, a Yasmin ter essa oportunidade na graduação é excepcional, né? É extremamente importante. A gente tinha essa proposta, vi, né? O Ciências Sem Fronteiras, a política de educação e de intercâmbios e de internacionalização da universidade brasileira já foi muito forte, né? Já foi muito forte. E agora ela está esvaziada. E isso é muito ruim, porque quando a Yasmin fala das dificuldades, ela esqueceu de dizer que ela estava fazendo tudo isso em inglês, né? Então, assim, ela é uma jovem pesquisadora brasileira que nunca tinha saído do Brasil, e ela foi, com o inglês dela, assistir aula em inglês, produzir texto em inglês, falar com professores e escrever trabalhos de faculdade em inglês, fazendo um projeto, esse Project Vox, né? Reuniões entre três das maiores faculdades do planeta. Ela estava fazendo reunião com professores da Duke University nos Estados Unidos, estando na Simon Fraser University do Canadá, sendo uma pesquisadora da UFRJ com muito orgulho. E isso, assim, é bom para todos nós, sabe? Eu fico até eu emocionada, assim, porque a UFRJ mostra o que veio, mostra a sua força de uma universidade centenária, que sempre foi uma universidade de excelência, que precisa de investimento em pesquisa na graduação e na pós-graduação para que a gente mantenha a nossa contribuição. Ela só pôde ir porque justamente existia um grupo de pesquisa aqui, fazendo pesquisa de excelência, e que a universidade no Canadá sentiu necessidade da nossa colaboração. Eles tiraram a gente do Brasil, fizeram a gente ir até o Canadá porque eles queriam o nosso conhecimento. Então, isso é uma honra, é uma demonstração de que a ciência brasileira é de primeiro mundo também, apesar das nossas instalações e da nossa falta de infraestrutura e de investimento. É que eu conheço bem as instalações da UFRJ, mas enfim, a gente sempre espera que melhorem. Isso. Natasha, você falou um pouco sobre, você falou dessa parceria, né, com as universidades. A Yasmin foi um caso isolado ou você está acostumada, né, com esse dia a dia de estudantes brasileiros indo para fora? É, como eu te disse, existe uma política de internacionalização, né, no Brasil que está esvaziada e que precisa ser retomada Que é para o que Ciências Sem justamente Fronteiras. o Ciências Sem Fronteiras, os investimentos do CNPq e da CAPES, né, com bolsas de mestrado, doutorado, pós-doutorado, com as famosas bolsas sanduíche. As Sanduíche, bolsas é. sanduíche na pós-graduação são essenciais para o pesquisador, porque isso faz com que ele desenvolva uma rede de contatos internacionais que vão permitir a manutenção da pesquisa dele ao longo do tempo e vai fazer com que o futuro professor universitário no Brasil esteja conectado com a pesquisa internacional, né? E possa contribuir e saber o que um mundo, né? Educação global, né? Hoje em dia não tem como fugir disso, E são né? E possa projetos que foram muito esvaziados, né, nos últimos anos. extremamente esvaziados. Hoje a gente tem turmas inteiras de mestrado sem bolsa.
dependendo dos programas, né? Se você for olhar para o total das universidades, dos programas de pós-graduação no Brasil, as bolsas de mestrado e doutorado praticamente são raras, né? E não era assim. Então, isso desestimula o aluno, porque imagina, a Yasmin ganhou um prêmio, foi para o Canadá com tudo pago. Ela tem um conhecimento específico em humanidades digitais, porque o trabalho dela de pesquisa aqui foi em arquivo, na hemeroteca digital da Biblioteca Nacional. Então, ela tem um conhecimento de humanidades digitais que foi desenvolvido lá, porque esse Project Vox e o Extending New Narratives foi quase que um estágio de humanidades digitais lá, no que diz respeito à pesquisa. Ela volta para o Brasil, e aí ela vai fazer um mestrado sem bolsa? Ela vai fazer um doutorado? Como é que ela vai chegar no doutorado? Como é que ela vai chegar no pós-doutorado? Como é que ela vai chegar a ser professora universitária? Né? Isso gera uma precarização do trabalho dela, que é uma mão de obra extremamente especializada. Né? A Yasmin, já na graduação, tem uma mão de obra especializada. Então, assim, é necessária a retomada desses projetos de investimento na ciência universitária para que a gente possa continuar formando, né? Continuar formando cidadãos. Porque esse é o papel da universidade. A universidade forma cidadãos, né? Perfeito, vamos torcer para que isso aconteça. Yasmin, para a gente terminar aqui o nosso programa, você falou que encontrou na pesquisa o que você quer mesmo seguir profissionalmente na sua vida, né? Que te deu essa certeza? Você quer ser professora, você quer ser pesquisadora? Quais são os planos que você está fazendo aí para a tua carreira? A certeza que eu fui para o Canadá, né? Assim, eu quero fazer isso para a minha vida inteira. Eu quero ir para outros países pesquisando, compartilhando o que eu sei, aprendendo muito mais coisa. Porque apesar de eu ter compartilhado o que eu sei, eu aprendi coisas incríveis lá, sabe? E aquilo que eu te falei, foi uma experiência pessoal maravilhosa. Foi assim, uma autodescoberta sensacional, sabe? Então eu acho que ir para esse filme deu certeza de que é isso que eu quero fazer para sempre, de que eu quero cada vez mais estudar mais, aprender mais, para colocar isso em prática e passar para os outros e aprender muito também. Eu acho que isso que me deu a certeza. Eu sempre amei fazer pesquisa, sempre. Eu estou fazendo pesquisa desde o meu segundo período na faculdade, sabe? Quem é doido nesse ponto? Ninguém, só eu consigo. Então, assim, eu sempre gostei de fazer pesquisa, mas eu acho que eu me encontrei nisso de resgatar outras vozes que foram esquecidas, sabe? Então, é isso que eu quero fazer. Eu quero continuar esse trabalho de resgate no meu mestrado, no meu doutorado e sei lá, se eu for dar aula na graduação, enfim. Que bom. Yasmin, parabéns para você, muita sorte aí, força na tua trajetória, tudo de bom. Professora Natasha, Obrigada. Obrigada pelo parabéns convite do também. programa. É um prazer receber aqui vocês e saber essas histórias todas tão que emocionam a gente, né? Eu pelo menos fico sempre emocionada porque eu acho que educação é tudo, né? Educação é ciência, pesquisa. É tudo que a gente pode ter de melhor na vida. Assim, então, parabéns mesmo para vocês duas. Muito obrigada por virem aqui contar a história de vocês. Obrigada também a você que nos acompanhou. Se gostou do programa e quiser rever, você pode acessar o nosso site ou então o nosso canal no YouTube, TV Alerj, o canal do povo. Até a próxima.